nessa noite de terça-feira. E falando nisso, como é que tá sua terça-feira? Tá legal? Mas vamos botar um pouquinho mais de emoção e de alegria nela, vamos? Então, a partir de agora, você fica aqui com a gente, todas as novidades que o Fantasia traz pra você. Além de todos aqueles prêmios que você já conhece, brincadeiras e garotas lindas, a partir de agora, você vai poder ver os seus cantores preferidos aqui no Fantasia. É isso aí. E se quiser aquele bate-papo legal aqui com a gente ao vivo, é só ligar 0900-99-0909. Então vamos ver quem ligou e vai brincar agora comigo no Jogo das Seis Pistas. Valendo R$200. Alô! Alô! Quem fala? Neia. Oi, Neia, tudo bom? Tudo jóia. Você fala de onde, Neia? Porto Seguro, Bahia. Bahia, terra da alegria. Que bom, Neia. Um beijão e obrigada pela sua participação, viu? Olha, valendo R$200 agora, muito boa sorte pra você. Nós temos seis garotas, seis pistas e uma palavra-chave. As pistas te conduzem a essa palavra-chave, tá bom? Você tem duas chances, escolha a sua primeira garota. Nós temos a Ana Lívia, Michele, Karen, Isa, Ellen e Daniele. E aí, Neia, qual delas você escolhe? Michele. A Michele, vamos ver, me virou. Tem cozido. Essa é a sua primeira pista e você tem direito a mais uma garota, Neia. Ana Lívia. Como? Ana Lívia, né? A Ana Lívia, vamos ver, Ana. Tem frito. A nossa palavra-chave tem frito e tem cozido. Você sabe qual é valendo R$200, Neia? Neia! Vamos lá, Neia. Tô aqui torcendo. Capricha, hein? Neia, vai acabar seu tempo, Neia. É ovo. É ovo? Será que é ovo, garotas? Tem frito, tem cozido, tem casca, tem de codorna, tem branco e tem de chocolate. E aí, Keila, é ovo ou não é? É isso aí, Neia! Demorou, mas faturou na moça os R$200 aqui do Fantasia. Parabéns, um super beijo. Aguarde na linha que a produção fala com você. Próxima ligação, alô? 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 Quem fala? Luiz Carlos. Oi, Luiz Carlos, tudo bom? Tudo bom. Você fala de onde, Luiz? De Jaguariúna, no estado de São Paulo. Jaguariúna, um beijão e obrigada pela sua participação, viu? Luiz, valendo R$200, boa sorte pra você. Você tem duas chances, escolha uma das nossas garotas. Nós temos a Vanessa, Débora, Gabriela, Rosane, Patrícia e Cristiane. Qual das lindas garotas você escolhe, Luiz? Segunda. A Débora. Vamos ver, Débora, virou. Tem motor. Essa é sua primeira pista e você tem direito a mais uma garota, Luiz. Cris que é. A Cris, vamos ver que pista a Cris traz. Tem Boeing. Nossa palavra-chave tem motor e tem Boeing. Você sabe qual é valendo R$200, Luiz? Avião. Será que é avião? Vamos ver com as garotas. Voa, tem motor, tem asas, tem a jato, tem no aeroporto e tem Boeing. E aí, Rebeca? É avião ou não é? Muito bom, Luiz! Parabéns! Faturando R$200 aqui da Fantasia. Aguarde na linha que a produção fala com você. Mais uma ligação agora. E você que não ligou, vai ligando que aqui é ao vivo. 0900-99-0909. Alô? Alô. Quem fala? Maria. Oi, Maria. Tudo bom? Tudo bem, você? Tudo jóia. Como é que tá a sua terça-feira, Maria? Tá ótima. Tá ótima. Vai ganhar R$200 agora? Tomara. Pensamento positivo, capricha, escolha uma das nossas garotas. Temos a Ana Lívia, Michele, Karen, Isa, Ellen e Daniele. Qual você escolhe, Maria? A Karen. A Karen, vamos ver que pista a Karen traz. Tem minguante. Tem mais uma chance, escolha outra garota, Maria. Ellen. A Ellen, vamos ver, Ellen virou. Tem nova. Nossa palavra-chave tem minguante e tem nove. Nova, aliás. Você sabe qual é valendo R$200, Maria? Lua. Será que é lua? Brilha no céu, tem cheia, tem minguante, tem crescente, tem nova, tem crateras. E aí, Keila, é lua, não é? Muito bom, Maria! Sabe tudo e faturou R$200 aqui do Fantasia. Parabéns e aguarde na linha que a produção fala com você. Mais uma ligação. Alô? Alô? Quem fala? Fátima. Tudo bom, Fátima? Bem, você? Tudo jóia. Fala de onde, Fátima? Jundiaí Mirim. Como? Jundiaí Mirim. Jundiaí. Obrigada pela participação, Fátima. Olha, valendo R$200 agora, boa sorte pra você. Escolha uma das nossas garotas.
temos a Vanessa, Débora, Gabriela, Rosane, Patrícia e Cristiane. Cristiane. A Cris, vamos ver, Cris, virou? Foi parceira de Sheila. Você tem mais uma pista, pode escolher mais uma garota, Fátima. Vanessa. Como? Vanessa? Vanessa. Vamos ver, Vanessa, virou? É dançarina. Nossa palavra-chave é dançarina e foi parceira da Sheila. Você sabe qual é valendo R$200? Carla Pérez. Muito fácil. Vamos ver com as garotas? É dançarina, é loira, sabe rebolar, tem no SBT, namora o Alexandre, foi parceira da Sheila. E aí, Rebeca, é a Carla Pérez ou não é? É isso aí, Fátima! Maravilha! R$200 pra você nessa terça-feira. Mais uma ligação. Alô? Alô? Quem fala? Nelly. Nelly? Tudo jóia, Nelly? Tudo jóia. Tá animada? Tô. Então tá bom. Olha, Nelly, você pode ganhar agora R$200, tá bom? Tá bom. Você fala de onde? Porto Alegre. Porto Alegre, que terra gostosa. Vamos lá, Nelly, você tem duas chances. Escolha a sua primeira garota. Temos a Ana Lívia, Michele, Karen, Isa, Ellen e Daniele. Ellen. A Ellen, vamos ver, Ellen, virou? Tem verde. Você tem direito a mais uma garota. Isa. Vamos ver, Isa. Tem suco. Nossa palavra-chave tem suco e tem verde. Você sabe qual é valendo R$200? Pode ser limão. É, você tem que falar uma só, limão. É, porque o limão é verde, né? Tem suco, mas tem lima também, que é verde. Ixi, e agora? Escolhe uma, tira no palitinho. Ah! Limão? Limão? Vamos ver com aquele. E aí, Keila, é limão ou não é? Ah, não é, Nelly. Que peninha. Mas obrigada por ter abrilhantado a nossa noite aqui, tá? Obrigada pela participação. Próxima ligação, alô. Quem fala? Tânia. Como? Tânia. Tânia. Isso. Tudo bom, Tânia? Charada nossa Tânia Mara. Tudo jóia? Tudo jóia. Você fala de onde, Tânia? De São Luís. São Luís, um beijão e obrigada pela sua participação, viu? Olha, Tânia, valendo R$300, tá fácil. Olha, duas pistas já foram abertas. Tá moleza pra você, hein? Vamos lá, escolha duas das nossas garotas valendo R$300. Ana Lívia, Michele, Karen ou Daniele? Michele. A Michele, vamos ver, Michele, virou? Tem casca. Essa é a sua primeira pista e você tem direito a mais uma garota, Tânia. Karen. A Karen, vamos ver, Karen, é fruta. Nossa palavra-chave tem casca, é fruta, tem suco e tem verde. Você sabe qual é valendo R$300? Capricha, Tânia. Tô aqui torcendo. Laranja. Laranja. E aí, Keila, é laranja ou não é? Ah, que pena, Tânia. Não é. Obrigada pela participação. Nosso prêmio acumula em R$400 e agora eu vou revelar pra você qual era a nossa palavra-chave. E as pistas são as seguintes. Tem do amor, tem casca, é fruta, tem suco, tem verde, tem vermelha. E aí, Keila, qual era a nossa palavra-chave? Maçã. Essa era a nossa palavra-chave. É isso aí, gente. Pra participar ao vivo é só ligar 0900-99-0909. Sabe por quê? Porque fantasia é samba, é pagode, é sertanejo, é alegria, é Brasil e é pra você, tá bom? Por isso eu trago agora uma das maiores duplas sertanejas do Brasil. Com vocês, Jean e Giovanni. Fantasia, volta já!